dia, tudo bom com vocês? Então, hoje estou aqui junto com a minha irmã. Fala aí! E junto com o namorado da minha irmã. Yo. Hoje estamos aqui no nosso vibe tequila. E quem não é inscrito, já se inscreve no canal, ative o sininho nas notificações para receber todos os vídeos. E deixe o like, pra gente saber que você está gostando do vídeo. Então, bora lá. Já estamos à vontade aqui, então bora. Vizinhança feliz, bora, cambada. É, então valeu. Bora pro vídeo. Yeah. Não, eu tenho a escola noturna também, mas. Tá, agora ali, né? Tá eu de novo. Não, vai ser o Zé. Quase! Falamos em juntas. Gente, olha, quase foi o Zé. É, né? Big Sad. José, o Big Sad. O Big Sad de GPS. Ser nas treitas com o Big Sad. Ok. Vamos embora. Oi, Zé. Nossa. Ai, ignorou a Mariana. Não, eu tô só. Temos que ganhar moedas, mano. Tá, ganhar dinheiro. Olha, Zé, tô comendo minha faca aqui. Olha, Zé, bate aí. Olha, é Twinsies. Ok, o killer já tá ali, gente. Onde é que tá o trigonométrico? Não sei. Tá aquela pirâmide mal feita. Que pirâmide? Oi, vocês! Oi, mãe! Irmãe! Oi, Duda! Acho que vocês estão me confundindo. Uma crise. Assim. A killer é... É camper, hein? É camper. Camper zona. Ok. Ai, tô com medo. Zé, vai morrer. Zé. Besta. Ai! Tomei, agora me salva. Zé, me salva. Ah, eu salvei, mas eu morri. Vem tudo. Vai, gente. Ai, arigato. Obrigado. Scooby-Dooby-Doo. What are you? Salvemos aí a Duda. Os dois pombinhos. Conseguir. Não vai com o amigo. Não vai morrer. Eu já tô aqui, olha, tô vendo aqui. Sai de perto de mim, você vai trazer ela pra mim. Ela já me esqueceu. Ela tá atrás de você, menina? Não. Ué? Que suíte! Meu Deus! Meu Deus, tadinha, desolvido deles, socorro! Meu Deus, como é que eu pulei? Teve uma menina que fez isso, ela fez isso e tentou pular a cerca. Eu fiquei tipo, menina, tu não vai conseguir pular. É, tipo, tem uma barreira incrível, é. Yeah. Cara, a garota me viu, Zé. Você vai tomar. E eu também. Vai pra um lado que eu vou pro outro, Zé. Já foi. Ai. E tomou. Não tomou. Salvei a garotinha. Consegui tomar. Ah, filha da mãe. Tomei. Eu fui salvar o Zé. Não. Tamos os três. Vamos ser os primeiros a morrer. Se bem que ela é camper, né? Ela tá tipo... Eu vou morrer. Fu. Não, viu alguém? A pessoa não... Também não bateu a bola. Mas a pessoa... Ó, a pessoa guerreira. A pessoa com... Já com a última vida dela veio salvar a gente. Isso mesmo. A menina tá correndo ao nosso redor, velho. O que ela tá invocando? Eu tô em cima da gente. Da... É um sacrifício que ela tá fazendo pra gente. Tem um menino aqui! Galera! Zé! Salva eu! Salva eu, menino! Eu fui salva, tchau! Tchauzinho aí! Tchauzinho todo mundo! É louco, camarada! A grande vitória! Gente! Meu Deus. Ai, gente, eu não posso ficar escondida, né? Senão não tem graça pra vocês. Faz sim! Não, mano, eu vou entrar essa sorrida. Mariana! Ah, pegou a Mariana! Ah, coitada! Expectations aí. E a menina escondida atrás da porta das caixas, velho. É, ela já tomou e bugou. Ela bugou e tomou. Opa! Tô morrendo de medo da menina. Ô, Zé, você salvou a garota que tava escondida atrás das caixas, filho. Então ela é burra, não tem culpa disso. Tô expectando a Dudinha. Expecta aquilo aí. Dá expectations naquilo aí. Na killer. Killer aí pra mim. No killer rings. Killer rings, na killers aí. Oh, meu amigo entrou. Então um beijo pro Nightmare, né?
Ele falou alguém em português? Bota nós todos, pá! Nós todos. Calma aí, todos. Tecnicamente somos, né? Todos. Eu sou Tuga. Camarada. Escapeitem, escapeitem! Nossa, garoto. Jeff. É o As Jeff. Aventuras do Jeff. As aventuras do Jack. Do Jack, parte 2. Ai, ai, gente. Gostei, gostei. Oi, Dudinho. Oi. Oi, tudo bem? Hello. Yes. Que How bom. Are you doing? How are you? Tô andando pelo labirinto e pegando moeda. Money. Ignorou o Zé, Mariana? Que nem ele te ignorou. O que ele disse? Ele tava atrás de você. Ah. Não tô nem. Eu não tô vendo ele. Não tô vendo, não. Não. Olha que eu sou azul. Isso é que dá pra ver bem minha cara. Oh, o Killer foi pro labirinto. A luz vocês saíram? Não. Vai ficar seguindo o Zé. Ih, bem, tu vais te lixar. Sei lá jogar isto. Sim, estou nível digital, mas não sei. Ai, Naruto lambeu meu pé. Vem lá, Naruto. Ih, você vai morrer, meu. Ui. Ele tá muito aqui. Socorro. Ai. Moleza, gente. Fácil. Vamos embora, eu vou meter o pé. Ah, tô essa mamãe. Vem cá. Caminho. Ai. Na frente. Ai. Morri. Eu salvo. Obrigada. De nada. Foge, Dudinha, foge. Ele tá atrás de mim. Da gente, Duda. Eu não sabia que tu tava atrás de mim. Eu não consigo, não tem olho atrás da cabeça. Dudinha. Eu vou te salvar, Tins. É você que tá morrendo? Ah, filho da mãe, que eu me salvar, Duda. Ai, Duda. Vou olhar pra tutora. Tomei. Não vou poder salvar o time. Eu já fui salvo. Já tô na última vida e não posso usar. Eu também. Esconder. Eu também. E caraca, falta 3 minutos ainda. Ai, meu Deus, desculpa. Nós vamos morrer. Ai, não, eu não aqui. Não. Para, olha. Do que? Zé morreu. Primeiro a morrer, que vergonha, Zé. O primeiro a morrer. Ai, vai ser eu a próxima. Ai, vai ser muito eu a próxima. Tô pulando pra lá e pra cá parece. Ah! Nossa, que a minha cabeça voou pra longe. Meu corpo inteiro voou. Bateu na parede do labirinto. Oh. Vou expectar mais. Ih, a Mariana vai morrer. A Mariana é a próxima. Foi todos nós. Aí, tudo bem. Então, vamos para a próxima partida. Toma isso. Ah, ela o. Dead Fred. Esquece, eu não sou mais fã dela. Não. Ele foi feio, né? Ele é muito feio. Que piada mesmo. Se fosse um zombie. Se dentro do armário. Se fosse um zombie, tipo do The Walking Dead, aí tudo bem, né? Dudu tá pensando que isso aqui é um jogo. Hã? Ela tá fazendo bullying comigo, nem ouvi o que ela disse. Ela tá zoando de mim. Você pensa que é um jogo isso daqui. Yeah, não é um jogo, não? Não. É uma realidade virtual? Vocês viram, gente? Não vi, Mariana. Gente, quem não é inscrito, já se inscreve no canal, ative o sininho nas notificações e deixe seu like. Vem saber que você tá gostando do vídeo. E continuar aqui, né, com o Roblox. É. Roblox. O cara é camper. A Harry Potter é o maior igual do camper. Já salvei a garotinha que tava morrendo. A feliz. Ah, eu que ia salvar. Ibi. É feliz Kibi. Epa, na cara. Alan Game. E falou de onde foge as bolsas. Ela tinha perguntado onde estão as bolsas da fase. Alguém me deu hashtag me onde
Quem tá morrendo? Koji e Sledus. Não fui eu, só você. Vou mandar. Tá bom, tá. Salvei a pessoa. Eu também salvei, eu também salvei. Tava atrás dele, ele não fez nada. Ah, ele tava parado em cima da pessoa. Mas sai, mamãe, mamãe. Vinte moeditas, que bom. Ah, pra mim também, tá, pra mim também, tá ótimo. O B4 Putou morreu. Baptou. Baptou. Gente, primeira vez que o Zé tá falando bastante. Yeah. Só que em inglês. É, ele é gringo. É gringo. Ele tá parado aqui na minha frente. Ele tá ali. Epa. Véi, tu não vai conseguir matar a menina. Ah, é a Mariana. Eu fiquei em cima do carro, tô dirigindo. Pare, pare. Salvei. Você não tá no carro. Garota, vem cá isso, né, filha? Eu sabia que ele não ia vir pra cá. Eu dei muito olé nele. Eu entrei na casa, saí e entrei de novo pelo outro lado. Só pra enganar ele. Meu Deus, eu buguei na árvore. Eu tô preso na árvore. Ih, Mariana. Desbuguei, gente. Desbuguei. Desbuguei, Tins. Ai, ai, ele tá atrás de mim. Ai. Ai, não, gente. Levou no pé. Ai, gente, socorro. Eu tô não. Quê? Eu tô o quê? Me salva. Tá noite. Arigato. A menina, a feliz Ribi, morreu. Porque ela veio me salvar. Não fui eu que salvei tudo. Não, mas ela também me salvou. Ela tentou, pelo menos. Não sei não, hein, Dudinha. Não sei não, ponto final. Ah. E 51 segundos, galerito. A gente consegue. What the? O Zé tá morrendo. É, eu vi a sua morte, Zé. Eu vou te salvar, querido, do Not Fear. Você tá brigando comigo? Não, contigo, é com o Dead Fred. Ah, tá. Deixa eu ver. Eita! Contou um adiozinho no coração. Ai, morri! Me salva, Zé! Eu te salvei! E agora você tem que me salvar. É o meu Deus. Vamos lá, Daru. Opa! Epa! Aí, Zé! Vamos embora, Zé! Salve aí! Que bom, porque se eu fosse eu ia morrer. Então eu não podia ir. Vamos lá, 10 segundos, cambada. Ei, Zé! Ei, Zé! Tô indo aí também. Olha lá, tá escondido. Cheguei! Ui! Vamos! Aê! Uhul! Yeah! E então, gente, Dudinha, vem cá! Ah, tá, desculpa, eu nasci do outro lado. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like e tchau! Uhul!